Pessoal, é isso, ó. Ele quer se escorregar. A gente tá tudo aqui no parque, ó. Ali, tio, tia, primo, todo mundo, tá vendo? Estamos aqui em Indaiatuba. A Reba chega primeiro que nós. Tá gostando, Fernando? Sim! Chegou! O Fernando é cá, Fernando! Pra cá! Fernando é cá! Olha o tio aí, gente. É meu tio também, ó. E o Miguel se divertindo, né, Miguel? Dá tchau. O menino tá aqui se divertindo, olha como que é bom, gente. A gente tirou o domingo inteirinho pra se divertir, ó. Ali estão meus tios, meu pai tá sentado ali de blusa branca, minhas tias. E aqui tá os meninos, olha. Que legal. Vai, Fernando. Aí. Lá tem um lago, ó. Olha que legal, tem um lago lá e ali é toda a cidade de Indaiatuba, ó. Legal, não é? Ali tem um joguinho, ó. Tem vários brinquedinhos. Aqui é bem... Olha lá, amiga, ela deixou. Aqui, Nando. Aqui, Nando, olha. Agora tira minha foto. Tá. Sim.